McDonald's. Durante o treinamento no necrotério, presenciei diversas situações que colocavam à prova a minha decisão de seguir na carreira. Um dia, ao chegar na sala de necrópsia, havia um cadáver sobre uma das mesas como normalmente ocorria. Porém, havia algo diferente. Ao lado dele, sobre a mesa, havia uma poça de líquido roxo com alguns pedaços de carne que eu não conseguia identificar que tipo era. Questionei um colega sobre aquilo, ao que ele respondeu. Ele estava em um bar, comendo churrasco, quando foi alvejado diversas vezes. Alguns dos projéteis atingiram o esôfago. Quando o cadáver foi manipulado em cima da mesa, o conteúdo do estômago vazou por ali. A carne era coração de galinha, parcialmente digerida, e o líquido roxo tinha odor de vinho. Era uma situação inusitada para mim, que estava em início de carreira, mas normal para o local onde eu estava. Às 20 horas saí, terminou o meu plantão e fui para a casa dos meus pais. Quando cheguei, minha mãe anunciou que havia pedido uma pizza. Quando sentei à mesa, descobri a cobertura, coração de galinha. Confesso que em um primeiro momento aquilo me repugnou um pouco, mas decidi que não deixaria estas pequenas coisas mudarem minha vida. Pelo menos não tinha vinho para acompanhar. Eu pensava que seria impossível conseguir comer na cozinha do necrotério, mas logo mudei de ideia. Entendo que muitas pessoas seriam incapazes disso, mas creio que elas também não iriam escolher esse tipo de carreira. Embora a cozinha fosse no mesmo setor da sala de necrópsia, não ficava em área adjacente. Era distante pelo menos uns 20 metros, o que evitava, mas não impedia completamente, que certos odores nos acompanhassem durante as refeições. O problema maior era a geladeira de cadáveres do necrotério. É muita benevolência chamar aquilo de geladeira. Para começar, as geladeiras esfriam. Naquela época, no início dos anos 2000, havia muito problema de eletricidade, o que fazia com que ela estragasse com frequência. Imagine um lugar com 50 corpos em putrefação sem nenhum resfriamento. Quando a geladeira era aberta, os colegas que estavam no último andar do prédio sentiam o cheiro. Imagine para quem tinha que estar nela. Fazer a contagem e revisão de corpos era uma das tarefas mais escabrosas que já fiz, mas posso dizer que a cumpri dignamente, mesmo que não possuísse os EPIs adequados. Geladeiras são um caso à parte na perícia. Não são poucas histórias de colegas que utilizam a geladeira de armazenar materiais coletados de cadáveres para armazenar o próprio almoço. Isso era, na verdade, uma tática para garantir que nenhum colega roubasse sua comida. Além de receber solicitações de necrópsias de mortes violentas, também acontece de algumas vítimas de mortes acidentais ou naturais serem encaminhadas para o necrotério. Em uma dessas ocasiões, chegou o corpo de um indivíduo masculino, em torno dos 30 anos, magro, que havia morrido em um sítio de construção de um edifício. Era um dos trabalhadores no local e logo se suspeitou de acidente de trabalho. O relato que chegou até nós era que ele havia recomeçado a trabalhar logo após a pausa do almoço e teria sofrido um mal súbito, vindo a desmaiar para logo depois falecer. Em todo caso, a polícia foi acionada, pois não existia um serviço eficaz de verificação de óbito proporcionado pelo governo para casos sem violência como este. Durante o exame, fizemos a coleta do estômago e do conteúdo, o que gerou certo espanto. Foram coletados aproximadamente 3 litros de conteúdo estomacal, basicamente arroz e feijão. Caso alguém não tenha noção, isso é muito conteúdo. Creio que no caso daquele indivíduo, devia ser próximo da capacidade máxima. O restante do exame não apontou outras possíveis causa-mortes. Nenhuma fratura, nenhuma área necrosada no coração que pudesse indicar um infarto e o exame toxicológico posterior deu negativo. Geralmente, os órgãos de perícia não contam com exames patológicos mais aprofundados que possam determinar que a causa da morte tenha sido alguma doença.
O foco é as mortes violentas. No fim, a causa mortis resultou como indeterminada sem vestígio de violência, mas creio que tenha sido um caso de congestão alimentar severa. Depois de um tempo trabalhando no necrotério, a gente se acostuma tanto que não se deixa afetar por qualquer coisa. Eu entendi que isso seria uma possibilidade quando, durante meus primeiros dias de treinamento, entrei na sala de necrópsia e um técnico retirava sangue da caixa torácica usando uma concha de cozinha enquanto tomava chimarrão. As coletas de sangue para análise são realizadas normalmente no coração através de seringa, mas para a retirada de sangue extravasado dentro do corpo, que não será utilizado para exames laboratoriais, geralmente se utiliza uma concha, como aquelas de servir feijão. Cada conchada tem em torno de 200 ml, logo, 5 destas dariam 1 litro. Dessa forma, é possível, em alguns casos, determinar quanto de sangue foi perdido para verificar se a morte pode ter ocorrido devido a choque hipovolêmico. É interessante que algumas coisas podem ser facilmente relacionadas à comida, o que entendo que pode ser motivo para algumas pessoas terem mudado seus hábitos alimentares depois de terem começado a trabalhar com perícia criminal. A carne humana, próxima das costelas, é bem vermelha e bem semelhante a uma costela bovina. O osso, quando serrado com uma serra circular elétrica, queima um pouco e solta um cheiro semelhante a churrasco de costela bovina. É o mesmo cheiro de quando o osso fica exposto ao fogo. O sangue coagulado em grande quantidade se assemelha à gelatina de groselha e o cérebro tem a cor e a consistência de pudim de leite. Bom almoço! Quando terminamos o treinamento, fomos lotados em diversos postos do interior do estado. Tive sorte de ir junto de 5 colegas que fizeram o curso comigo para inaugurar o posto médico legal de uma cidade próxima. Éramos uma turma excelente em um ambiente recém-inaugurado e havia um ótimo entrosamento entre os técnicos, os servidores da parte administrativa e os legistas. Era um posto que ficava no subsolo de um hospital, mas que tinha uma entrada independente na parte de trás do prédio. Havia um longo corredor que ligava a clínica, onde era feito exames de lesão corporal e onde também ficava a recepção ao necrotério. Deste corredor também era possível acessar a área que ia para o refeitório, carinhosamente apelidado por nós de McDonald's.